O cinema impressiona a todos desde a sua criação em 1895, na França, quando os irmãos Lumière apresentaram em primeira mão o cinematógrafo. Mais de um século depois, a arte de contar histórias através do cinema continua sendo um sucesso absoluto, acessível e de interesse do grande público. O avanço da tecnologia permitiu que mais pessoas se aventurem e contem as suas histórias pelas lentes de uma câmera. E em Juiz de Fora não é diferente. Os cineastas, entre produtores, diretores e roteiristas locais, têm feito trabalhos e experiências no rol cultural da cidade e de todo o país. Boa noite, no Culto Circuito de hoje, eu converso com o cineasta, jornalista e professor Nilson Alvarenga, que acaba de lançar seus mais novos trabalhos. Fim de mês, sugestão, quase que só há estrelas. Nilson, fala um pouquinho das experiências desses três trabalhos, desses três curtas-metragens que você acaba de lançar. Na verdade, a gente vem produzindo eles desde o ano passado. Na verdade, no final do ano passado eles foram lançados e agora eles estão começando a circular um circuito de festivais, né? Então, cada um tem a sua história, digamos assim, seu percurso, né? O Fim de Mês foi um filme feito com recurso da Lei Murilo Mendes, né, de 2011, finalizado no ano passado. Sugestão foi um material feito, o que a gente brinca de falar, de um cinema de guerrilha, né? Foi feito assim com equipamentos próprios, com uma equipe de alunos, na verdade, da faculdade, alunos e amigos, na verdade. Nossos. É envolvimento tanto de profissionais quanto também de estudantes, né? Que participam tanto da produção quanto da direção, né? Da direção dos seus filmes. Exatamente. E o Quase Que Só Há Estrelas, que é um material que a gente fez, e aí foi um trabalho de co-direção mesmo, com o Tomi, o Ito, e a Marília Lima, né? E aí cada um está fazendo o seu percurso aí. Fim de Mês, conta a história de quem? Tá. Fim de Mês é um roteiro, na verdade, antigo, é um roteiro de 2003. Eu tinha, na verdade, uma história que era de dois amigos que se encontram no bar. Um deles acabara de perder o emprego e vai desabafar com um amigo. E no final da história a gente descobria que o outro amigo que ouvia o desabafo também tinha, naquele mesmo dia, naquela mesma situação, circunstância, perdido o emprego. Era uma história que era muito pertinente ser contada lá em 2003. De 10 anos para cá, muita coisa se modificou e a gente fez algumas alterações no roteiro para que ele se enquadrasse um pouco mais no contexto atual. Mas é basicamente uma história trágica, né? Uma história de dois amigos, que um vive, além da perda do emprego, uma separação, e o outro que a gente pensa que é um cara que está ouvindo o problema do outro, e no fundo está ouvindo sim, mas também passa pelo mesmo problema. A escolha das locações para esse curta foi feita aqui em Juiz de Fora mesmo? Foi feita aqui em Juiz de Fora, todo ele foi filmado aqui, isso era uma prerrogativa que a gente tinha desde o projeto, filmá-lo em Juiz de Fora. Essa cena do bar, e é uma cena final também da rua, foi feita no Carlos Chagas. A gente fechou um bar, né, para isso, um bar que já existe, a locação já existe, a gente teve que redecorá-la porque o filme se passa no final dos anos 80, o filme se passa em 89, aquele período em que havia uma inflação muito alta, a gente dessa idade se lembra disso, o filme é pertinente enquanto história com esse contexto, esse pano de fundo. Então a gente precisou fazer uma alteração no bar e contextualizar até carros na rua, que eram carros da época e não carros atuais, enfim, todo um processo de direção. Houve até um resgate histórico, né, que a parte da sua história se passava na qual década? Então, ela se passa, a história se passa em 1989. Ou seja, num período em que você não tinha muita coisa que tivesse no bar que pudesse estar presente em cena, né? E você tinha também, o pôster do Flamengo campeão, não é muito mais a nossa realidade. Então houve um trabalho bom, né, de pesquisa para fazer esse resgate. Exatamente, né? Cervejas, marcas de cerveja que nem existem mais, estavam lá no cartaz do filme, né? Carros da rua que não, né, que se fosse feito hoje não poderia, teria que ter outros carros e não poderia ter carros mais recentes do que dos anos 80. Tinha todo um espírito, um clima dos anos 80, uma música que ajuda a compor um pouco o ambiente, é o Antunico, do Ismael Silva, que o Ronaldo Tamboraí, um amigo, que gravou, fez a gravação,
né, e entrou no filme. Quer dizer, todo trilha contexto original. Não, é uma música do Ismael Sil, né, e que o Ronaldo fez a gravação, né, especialmente para o filme. Eu chamei, e foi a ideia, inclusive, de entrar essa música foi dele. Né, e assim, aí eu tentei reunir a equipe de Juiz de Fora, pessoas amigas, pessoas que eu conhecia e pessoas que já têm um nome no audiovisual, queria me aproximar mais deles, né? O Mauro Pianta fez a fotografia, a Paula Veloso fez a direção de arte, o pessoal da Arbex fez a produção, né? E a Marília fez uma assistente de direção, me ajudou muito no projeto. Enfim, eu tentei me cercar de pessoas, Vanderlei fez o som, né? Enfim, eu tentei me cercar de pessoas que eu tivesse. A Marcinha Falabella fez assistência, me ajudou a preparação do elenco. Enfim, eu tentei me cercar de pessoas que fossem amigas e fossem pessoas que pudessem contribuir para o projeto, para ele ficar com uma cara assim bacana e ter um pouco de. Como ele tem uma história muito realista, uma história que nos faz pensar sobre o nosso próprio cotidiano, acho que isso fazia sentido. Ter pessoas daqui, espaços urbanos, espaços cenográficos que fossem de Juiz de Fora, eu acho que ele tinha essa pertinência para ser feito como foi feito por pessoas por pessoas daqui e com os espaços daqui, que isso contribui muito para a história funcionar bem. É uma história que faz, né, o espectador refletir sobre determinadas questões, né? Nilson, quase que só há estrelas. Uhum. É um trecho, né, de uma poesia do Murilo Mendes, do Juiz Forano, Murilo Mendes. Sim. Qual a história que é contada nesse filme? O Quase Só Estrelas, enquanto Fim de Mês é um filme narrativo, Quase Só Estrelas já é um filme que a gente pode chamar de filme de montagem. Um filme feito com imagens da cidade, com poemas, não só do Murilo Mendes. O Quase Que Só Estrelas, de fato, é um verso do Murilo Mendes e foi o mote principal para a gente começar a pensar o roteiro. E depois havia também os trechos do Pedro Nava, né, e da Raquel Jardim, uma escrita memorialística sobre o Juiz de Fora. E a gente, bem ou mal, a gente é um pouco estrangeiro, apesar de já morar em Juiz de Fora há mais de 20 anos, o olhar em relação à cidade sempre tem esse caráter de um olhar estrangeiro, mas tentando entrar um pouco nessa dimensão que a cidade passa para quem chega ou passa para quem vive aqui e não sendo necessariamente daqui. Então essa escrita memorialística ajudava a gente a pensar a cidade um pouco, mas ao mesmo tempo olhar criticamente para os espaços da cidade. Naquele momento a gente saía para a rua, a gente tinha no roteiro várias imagens, muito motivado pelo poema do Murilo Mendes, várias imagens de prédios, de ruas, de carros, de máquinas. Ele foi também, né, todo filmado em Juiz de Fora. Todo em Juiz de Fora. E como a gente precisava de um trecho que precisava de máquinas, a gente estava com a cidade sendo reformada. A gente estava com aquele período de obras, né, que a cidade sofreu no ano passado, e aquilo contribuiu muito, assim, a gente acabou incorporando muito daquelas máquinas, aquele maquinário todo urbano, trabalhando dentro da cidade, né? Então aquilo contribuiu. Se passa no período atual? Na verdade é o seguinte, é uma espécie de poema audiovisual, ele não é propriamente uma narrativa, ele é uma espécie de poema audiovisual em que a gente tenta relacionar algumas coisas dos poemas com um pouco de imagens da cidade. Ele caminha de um momento em que a gente pensa a cidade como uma cidade que está progredindo, crescendo, a cidade está indo em direção a um certo progresso, e no final como se a gente fizesse uma reflexão, afinal de contas, o que é específico de Juiz de Fora como espaço urbano? A ideia de Quase Só Estrelas, no fundo, repercute na ideia de há pessoas, e aí há cenas com os pés, com as mãos nas pessoas. Enfim, ele é um trabalho, de certa forma, como sendo um poema, um trabalho mais abstrato. E eu acho que ele justamente tem essa ideia de abrir vários sentidos. Então, assim, é até difícil eu dizer que ele caminha para um sentido específico, uma significação específica, porque ele é feito assim, de uma forma a haver aberturas, né? E eu acho que é uma reflexão de tipo diferente do tipo do cinema narrativo, mas uma reflexão sobre, olha, olhar para a cidade, tentar olhá-la à luz de outros olhos. Juiz de Fora, naquele tempo, era um trecho de terra cercado de pianos por todos os lados. Juiz de Fora. To begin with, now coming on stage for Vila Lobos, the Baquianas Brasileiras number 4, it is in 4 sections.
o seu terceiro curta é o Sugestão. Uhum. E a história, ela é contada de uma forma que é bastante significativa também para o seu espectador? É. Aí o Sugestão já é uma proposta um pouco diferente, assim. Eu ainda insistiria em dizer que ele tem um cunho realista, mas não em termos da temática. A temática, ela é muito mais difusa mesmo. Ela é uma história, na verdade, de uma pessoa que está fazendo uma atividade dentro de casa e ele trabalha com alguns manequins, né? E ao longo da história, o que, que ele faz? Ele faz alguma coisa, a gente não vê o que ele está fazendo, a gente está sempre à distância, é uma câmera que enxerga isso à distância, e quando ele sai da sala, a câmera se aproxima e a gente começa a ver certas coisas, um sangue no chão, um ruído de moscas, uma menina sentada num canto, mas a gente não consegue reconhecer o que está ali. Não é a identidade, é a identificação, a gente, né? Não há uma identificação, há uma espécie de câmera meio que observando um espaço onde havia um indivíduo fazendo uma certa atividade que eu não sei exatamente qual é, mas há sugestões de que eu saiba quais. Depois esse indivíduo vai cozinhar, depois esse indivíduo vai... são cenas feitas com uma câmera muito alta, um trilho sobre a cabeça suspenso, e o personagem está cozinhando e ele está cozinhando uma carne e há uma sugestão, e o nome é mesmo efetivamente isso, uma sugestão de que seja a carne humana que ele está comendo, mas isso não sai desse nível de sugestão até que no final a gente vê que ele está comendo numa mesa e a menina que estava com ele lá antes, naquele espaço que a gente não viu quem é, está sentada com ele na mesa. Está morta? Está viva? É uma menina? É a filha dele? Está ali só conversando? Ou, tá, ou é uma amiguinha dele e tal? Ou é a pessoa que... Seria que antropofágico, tá, né? É. A sugestão é antropofagia. É um pouco assim um curta mais louco, assim, mais porra louca mesmo, assim, no sentido de criar um certo sentido que não faz muito assim, a ideia de uma narrativa que feche. A ideia era muito isso, assim, de não fechar um sentido, mas haver muitas sugestões de sentido. Então, assim, se o espectador toma o caminho de que ele está comendo carne humana, ele vai entender que está comendo carne humana. Mas se ele tomar o caminho que não é nada disso que está acontecendo, ele também pode concluir isso. Não, tem uma conclusão que vão diversas interpretações, depende do olhar do espectador. Depende do olhar, depende do que ele extrai da imagem, aquilo que ele quer que seja sugerido a ele. Ou seja, há sugestões para dois caminhos. Mas ele vai ter que decidir. Então, assim, na verdade nasceu como exercício. Eu tinha uma ideia de passar um exercício para uns alunos num curso de direção em cinema, que a gente trabalha na UFJF, a Faculdade de Comunicação, e eu decidi que eu queria fazer um exercício, que eu acabei montando um exercício. Eu quero que vocês sugiram coisas com a imagem, com o som. O filme só pode ter sugestões. O filme não pode ter sentidos fechados, você vai só sugerir. Eu resolvi, mas eu quero fazer esse exercício, vou fazer. E aí resolvi fazer, chamei os alunos e foi muito legal. Gabriel Brizola, um aluno... Não, houve a contribuição também dos estudantes da Faculdade de Comunicação. Gabriel fez a fotografia, Marília fez a produção, Ana Clara Nunes fez a direção de arte, Wagner era um ex-aluno que fez também, ele atuou, a Lívia, que fez a menina, como a Lívia é uma aluna muito, né, franzina, ela servia para fazer a... Foi a atriz mini. E aí é um filme, assim, é um filme feito com essa intenção, assim, de ser sugestivo mesmo. O título não é gratuito, ele é explicitamente sugestão mesmo. Cada um interpreta o que exatamente acha, né? Nilson, vamos dar uma pequena parada e o Curto Circuito vai para um rápido intervalo. E no segundo bloco eu converso também com Tomio Ito, que foi um dos diretores de Quase Que Só Há Estrelas e assistente de produção do Fim de Mês. Até já! Estamos de volta com o Curto Circuito. No programa de hoje eu converso com os cineastas Nilson Varenga
e Tomio Ito, que falam sobre seus trabalhos em Juiz de Fora. Tomio, você que já participou de várias produções cinematográficas aqui em Juiz de Fora, em parceria com vários produtores, diretores, mas você também participou com o Nilson, que é o cineasta, de Quase Que Soar Estrelas. Qual foi a sua participação? Sim, eu participei nesse e eu fiz uma co-direção, né? Eu já tenho um convívio com o Nilson, já de estudos, né, que eu faço mestrado e ele é meu orientador. E nesse contexto ele acabou me convidando para participar desse filme como produção. Não só como pensar junto o roteiro, a gente fez uma... ele já tinha um roteiro já arranjado, já pronto. Já estava aprovado já o roteiro, você entrou com a produção. Sim, esse roteiro já estava relativamente pronto. É claro que eu e a Marília, que também participou, fomos cada um, demos a nossa contribuição nesse roteiro, mas a gente ajudou principalmente na questão da direção, o que envolve aí a escolha de locações, ângulos para a gente gravar as cenas. As tomadas, né? Os movimentos de câmera, enfim, né? Todas essas questões que envolvem a direção. Também a questão das pessoas que participaram, tiveram duas pessoas que a gente dirigiu mesmo e construiu uma mise-en-scène, né, com elas, e outras não, outras foram mesmo que a gente captou da realidade, de uma forma mais documental mesmo. E qual a sensação hoje que você vê hoje? O produto pronto, sendo exibido, e vocês estão também participando de diversos festivais de cinema, né, pelo país, né? Sim, é uma alegria muito grande, assim, um orgulho de ver os nossos filmes passando na tela de cinema. Coisa que a gente, eu principalmente desde criança, frequentava salas de cinema e ver o nosso filme passar é sem dúvida uma alegria. Principalmente em festivais como o de Tiradentes e o Cine BH, que são festivais grandes, que eu já frequentava, participei de oficinas lá, então eu também sou relativamente uma cria desses festivais, eles também contribuíram para a minha formação, e nesses festivais eu vi filmes de diretores consagrados, enfim, filmes muito bons. Concorrendo igualdade de condições, né, Nilson? Eu acho que é interessante, há uma diversidade grande, você tem filmes, você tem longas metragens, né, autores já consagrados. Na mostra que a gente estava em Tiradentes, por exemplo, havia filmes de diretores que já fazem curta, já fizeram longas, então há muito, assim, já fazem curta com um percurso de produção muito, muito grande. E a gente lá também, é legal estar assim, isso que o festival, no caso da Mostra Tiradentes, promove é muito interessante, assim, esse contato você pode ter com pessoas que estão produzindo há muito tempo, pessoas que estão voltando, apesar de velho, estou começando mais a produzir agora, junto com a garotada aí, o Tomei, o Marília, e a gente está lá, e isso era legal, assim, esse contexto de festival em que o filme está circulando, ele é muito rico por causa disso mesmo, assim, de você não necessariamente ter que ter inserção do mercado para você poder ter seu filme exibido, né? O circuito de festivais meio que quebra um pouco essa ideia de que você tem que criar janelas primárias de exibição dentro da sala de cinema e ter lucro com o filme. Na verdade, é muito mais importante para a gente que está produzindo nesse sistema, né? É claro que é importante você ter um mercado constituído e que você coloque seu produto para ser vendido, mas no nosso caso, o filme, como ele nasceu a princípio de uma encomenda, né? vamos falar assim, ele nasceu para ser exibido num evento, numa mostra, num encontro que havia acadêmico na UFJF, na Faculdade de Comunicação, a Compós, e ele daí ele ganhou uma dimensão muito grande. Então, desse filme inicial, que era para durar 2 minutos, a gente fez um filme de 12, e ele ganhou uma dimensão maior do que aquele contexto específico. A proposta inicial, né, de Quase Que Só Estrelas foi de apresentar no Encontro Nacional de Pesquisadores em Comunicação, a Compós. Exatamente. Não é isso? Exatamente. E inicialmente, como você disse, né, era 2 minutos. Por que foi transformado em 10 minutos a mais? É porque ele ganhou fôlego mesmo. Ele ganhou... a gente foi pensando junto, tinha um roteiro, mas ele foi se modificando. Depois ele se modificou de novo na hora de montar, quer dizer... Não se modificou, manteve-se uma linha desde o início, mas ele foi ganhando o fôlego dele. Ele sozinho meio que foi rompendo aquelas barreiras dos 2 minutos que ele tinha.
E era uma espécie de apresentação sobre a cidade de Juiz de Fora, para pessoas que não eram daqui. E eu achava que eu não me sentia muito no direito, né? Eu, sendo estrangeiro, eu acho que o Tomi é o único daqui, a Marina também não é daqui. Não sei se a gente se sentia tanto no direito de apresentar Juiz de Fora. É melhor tentar falar de Juiz de Fora a partir de um olhar também que era estrangeiro. Tomi, você também participou de outras obras. Né? Quais outros filmes, outros curtas-metragens que você também participou? Como é que foi essa participação, diferente dessa de agora? Eu tive a experiência anterior de participar mais de documentários. Eu produzi dois documentários em parceria com a Mariana Mussi. Um deles eu fiz a direção de fotografia e no outro a gente co-dirigiu. Esse primeiro se chama Firma. E esse último, que eu fiz a co-direção com ela, foi o do Lia. A gente também teve a oportunidade de exibir esses dois filmes no Festival Primeiro Plano, que é o festival daqui de Juiz de Fora. Nilson, você que já tem uma experiência maior na área de produção, como é trabalhar com essa nova safra de diretores, de cineastas, ou seja, os novos cineastas em Juiz de Fora? Como é que é trabalhar com essa turma? A primeira coisa é que eu me sinto novo cineasta também, embora não na idade, mas me deixa entrar na turminha como novo cineasta também, né? Na medida em que a turma da velha guarda aí me aceitar também, né? Mas o que eu acho que é muito bom de tê-los como referência também. Mas eu sendo mais velho, trabalhando com a garotada, isso é muito estimulante, assim. Eu tenho orientado projetos práticos na faculdade, às vezes trabalho de conclusão de curso, trabalhos que são feitos assim durante as disciplinas, e eu sinto um estímulo muito grande quando vejo a garotada se envolvendo em fazer e sobretudo em pensar o que está fazendo. Isso eu acho que é importante, assim. Não é um pensamento solto, abstrato só e que não repercute em alguma coisa que vai para a imagem, vai para o som. Mas também não é só o som, não é só a imagem. Não é só a técnica do registro, da edição e tal, que vai fazer um produto legal, um produto audiovisual legal. Então, assim, o que eu tento incentivá-los muito é sempre falar, é preciso que a gente pense o que está fazendo para que a gente faça coisas mais conscientes e até para que nós possamos inconscientemente falar mais coisas, até para pirar mais sobre o que está falando, né? E eu acho que eles têm essa veia, assim. Eu me lembro que a gente saía, eu, Tomi e Marília, saíamos durante o processo de produção do Quase Só Estrelas, e aí, poxa, a gente, como eu fiz fotografia também, a gente saía 4 da tarde, aí não era um período muito bom, não era verão, né? Então, assim, 5:30, 6 horas no máximo, já a luz acabava. Vamos tomar cerveja. A gente ia tomar uma cerveja, no dia seguinte já tinha mais coisa para fazer. Esse processo com eles é muito bom. Eu acho que a formação de um grupo, a gente acabou formando um grupo, a gente chamou esse grupo. A formação da equipe, né? Que reflete no resultado final do produto. Sim, né? Sim. E a gente até formou um grupo mesmo de produção, não é propriamente um coletivo, no sentido que quase está virando uma instituição hoje, nem também é uma produtora, no sentido de mercado, mas é um grupo de produção que a gente tem, uns equipamentos que a gente foi adquirindo, comprando, e a gente tem essa pretensão de usar esse material, esses equipamentos, que hoje estão nas nossas mãos, mas para a gente produzir coisas que a gente possa se expressar livremente, sem a dependência muito grande de ter que reivindicar recursos ou privados ou até mesmo de uma lei de incentivo, que eu acho que aí são projetos diferentes. Por exemplo, o Fim de Mês é um projeto que não poderia ter sido feito nesse sistema que é de criação coletiva e de produção coletiva que a gente fez, o Quase Que Só Estrelas, que a gente fez o Sugestão, né? Então eu acho que poder ter esse espaço hoje é uma possibilidade muito legal, muito boa. E trabalhar com a garotada é sempre bom. Queria ouvir do Tomil, o que você acha da produção cinematográfica aqui em Juiz de Fora? Bom, eu já venho acompanhando há muito tempo, né, participando dos festivais e do Primeiro Plano. Então, eu acho que já tem uma tradição de antigamente, que eu já até tive contato com alguns cineastas da chamada Velha Guarda, né, de Juiz de Fora. Tive a oportunidade de conversar, trocar ideias e até aprender com esses cineastas. Então, eu vejo que Juiz de Fora, vindo deles e hoje, com a influência desses cineastas de antes, só vem a crescer, e acho que o Primeiro Plano tem ajudado muito. Eu acho que eu sou um beneficiado do Primeiro Plano, porque os meus filmes, todos os meus filmes
Quer dizer, a maioria deles eu consegui passar no primeiro plano, então eu devo muito a isso também, e acho que esses jovens que estão surgindo aqui em Juiz de Fora, e tem vários, são vários, não sou eu, tem muita gente boa e produzindo, eu acho que o cenário é muito bom. Assim. Podemos falar que o cinema de Juiz de Fora tem qualidade? Ah, sim. Acho que sim, acho que sim. E a tendência é melhorar ou não? Eu acho que sim, eu acho que as pessoas começarem a terem mais consciência do que estão fazendo, ter mais, assim, pensar mais a linguagem do que estão, através da qual elas querem comunicar o que querem comunicar, e aí começar a pensar, que eu quero dizer através desse meio, porque aí os meios hoje estão facilitados. Acho que as pessoas têm que começar mesmo a investir. É a própria tecnologia que estimula, né? Inclusive, a produção maior e com maior e melhor qualidade. Exato, né? E propicia mesmo, né? Então, acho que é o momento que as pessoas têm de... Se os meios já não são uma imposição muito grande, né? Se os meios já não são uma coisa a transpor, né? Se os meios estão nas nossas mãos, é preciso começar a pensar o que nós queremos dizer com ele. Nilson, queria desejar sucesso nesse seu projeto, sucesso Tomil também nas suas produções aí. Agradecer a presença de vocês dois aqui no nosso programa. Okay? E o Curto-Circuito fica por aqui, mas continua na web. E você pode assistir aos programas exibidos no nosso canal no YouTube, além de participar e sugerir pautas através do nosso Facebook e Twitter. Então, todos, uma boa noite e até semana que vem. Tchau. Menino com a turma, deve ter sido boa. Fala, Gerson. Gerson, anota pra mim, por favor. Pode deixar. Põe uma aí pra mim. E aí, Rui? Você tá podendo, hein? Segunda-feira, fim de mês. Você chegando mais cedo do serviço, tá podendo, hein? É. Fiquei sabendo da Sirlene. Ontem ela esteve por aí. Ah, é? Como é que você tá? Tem mais volta, não? Ô, Gerson. Põe mais uma pra mim. E uma cervejinha.